Beleza e Estética. Oferecimento Eufrásio Clínica de Estética Integrada. Um espaço moderno e profissionais qualificados. Rua Marechal Deodoro, Centro, Tijucas. A Eufrásio Clínica de Estética está há 6 anos no mercado. Convido vocês a conhecer a nossa clínica. E o nosso objetivo é a prestação de um serviço de excelência aos nossos clientes. Os nossos diferenciais são nossa equipe qualificada e super atenciosa e o pioneirismo em trazer para o nosso estabelecimento os tratamentos mais inovadores do mercado. Venha nos visitar e conhecer os nossos inúmeros procedimentos, que vão de facial a corporal, make e hair. Recentemente ampliamos o nosso espaço para trazer para você, cliente, mais conforto e bem-estar. Venha nos conhecer e se encantar com nossos atendimentos, equipe e procedimentos. Se você quiser continuar nos acompanhando, é só entrar nas nossas redes sociais, no Facebook e no Instagram, Eufrásio Clínica de Estética. Beleza e Estética. Oferecimento Eufrásio Clínica de Estética Integrada. Um espaço moderno e profissionais qualificados.